Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje temos muita alegria de estarmos com Heloísa Pires, falando sobre aparições de Jesus. Lindo assunto, Heloísa. Nossa, maravilhoso, Nina. Heloísa, por que foram tão importantes as aparições de Jesus após sua morte? Foi um acontecimento. Estava previsto nas profecias, e muitas vezes as profecias, que são comunicações, trazem verdades, que ele ressuscitaria. Mas ninguém acreditava muito. E quando ele aparece, às vezes nem o reconhece, porque era um espírito muito adiantado, muito aprimorado. Mas começam a vê-lo. E se encantam e passam a acreditar que ele é um Messias prometido, porque antes ninguém havia caminhado entre os vivos com tanta naturalidade como Jesus de Nazaré. Jesus apareceu materializado ou os apóstolos é que eram videntes? Ele esteve materializado. Agora eu me pergunto, até eu queria saber a sua opinião. Agênere é quando o próprio espírito condensa seu perispírito e se torna tangível, podem tocá-lo. Materializado. Eu penso, mas ao mesmo tempo os soldados estavam dormindo. Ele poderia ter se materializado com o auxílio dos soldados, da energia tirada da mediunidade do soldado. Mas ele também é suficientemente grande espiritualizado para provocar a condensação do seu perispírito, permitindo que fosse tocado e visto por todos que estivessem próximos a ele. É, porque exatamente ele pode ter se utilizado, nós sabemos que as materializações à luz do Espiritismo, elas ocorrem quando os médiuns estão praticamente adormecidos e se lhe tira o ectoplasma e se torna o espírito até tangível também. Isso. Então, pode que Pode. sejam as duas Ou pode coisas. ser o agênere, que até indivíduos medianos aparecem, né? Na condensação, Santo Antônio de Pádua, na Foi. condensação do seu perispírito. Ele se transportava. É. Agora, seja o que for, é lindo, É. porque ficou na história. Mas, e não são milagres. Não, fatos Porque a naturais. igreja dizia que isso só acontecia porque era um milagre. Era um fenômeno não explicado, não é, Heloísa? Como nós tanto tempo pensávamos que uma série de acontecimentos físicos, químicos, eram produtos de milagre. É, hoje muitas coisas que nós observamos, não explicadas antigamente, e hoje relatadas através da parapsicologia, da ciência, e futuramente eu acredito que não se deixe dúvidas nenhuma, não? Ai, nossa, na medida em que crescemos, em que os instrumentos se aprimoram, a verdade aparecerá, o indivíduo condensa seu perispírito com muita tranquilidade. Nada vai ser milagre, são fatos que não compreendíamos. Jesus precisava de tais prodígios para desenvolver sua missão na Terra, porque ele veio, curou, fez curas, fez tanta coisa, mas precisou aparecer assim também para que ele pudesse o cristianismo se fortalecer. Isso, e também para mostrar que a morte não existe. Como diz Paulo, se Jesus ressuscitou, todos nós ressuscitamos, porque somos todos irmãos. Então ele veio tirar o medo da morte, apresentar essa possibilidade linda, continuamos vivendo. E por que na época, então, eram considerados sobrenaturais? E até hoje, muita gente os Nossa, considera. e muita gente tem medo, muita gente se afasta, muita gente foge. É a nossa ignorância, o nosso medo daquilo que para nós é desconhecido. E talvez também produto de encarnações passadas, quando erramos muito nessa área. Iludimos, manipulamos as massas.
sofremos no umbral inferior e agora tudo isso não queremos saber, não quero. Mas não é pior o vazio depois da morte? Agora, ter medo do espírito. Às vezes a pessoa é religiosa e ela tem medo do espírito. Então, isso é de uma religião muito ligada ao pavor da morte também, será? Também, isso. E nós mesmos criamos essa ideia quando deturpamos o ensinamento de Jesus. Nós apresentávamos os espíritos comunicantes como demônios. Nós é que, diz Leon Denis, tentando manipular e assustar as massas, criamos nossas sombras e nossos medos. E essa ideia se generalizou. Há o espírito que aparece, o espírito que morre, o espírito que se comunica, foge dele, hein? É um demônio. Agora, esses quadros foram considerados fantásticos e sobrenaturais. Hoje, estudados à luz da ciência, e até nós hoje estamos estudando, fazendo indagações uma à outra, por exemplo. Quando Jesus aparece a Madalena, ele pediu que ela não o tocasse. Por quê? Talvez porque a luz do dia. Quando ele aparece dentro da sala com os discípulos, ele está muito mais à vontade, porque nós sabemos que a luz do sol, que a luz do dia atrapalha as materializações. As materializações, a condensação do perispírito. Então, aquele ambiente de aconchego no meio de vários discípulos facilitava para ele, que tinha até as chagas, e deixou Tomé tocar. É. E dizem até que comeu isso, eu acho que é exagero, um pão e um peixe. Aí eu acho que já foi uma alegoria. É, eu acho, por exemplo, a Madalena pediu que não o tocasse. É. A Tomé que o tocasse. Então, é coisas que a gente fica imaginando. Por que a Madalena não? Seria a luz do dia? Seria a condição da prova que ele tinha que dar a Tomé? Também. E talvez ele, Madalena, não houvesse aquela força energética que havia com muitas pessoas, muitos discípulos, num ambiente ao qual eles estavam acostumados. Até estudado à luz do Espiritismo, Tomé fosse muito mais médium que Madalena. Pode ser. E a mediunidade de Tomé podia facilitar o intercâmbio com esse certo toque. Muito bom. Às vezes até cedendo uma energia especial. É, porque na materialização, eu tive a alegria de fazer algumas com o Chico. Ai, que lindo! O médium, que estavam, os que eram médium, tinham muita possibilidade quando as materializações aparecessem. Ajudavam. Por exemplo, Sheila veio numa aparição e trazia um véu feito um ninho, e eu pedi, porque ela dizia que era um presente, eu pedi se podia tocar. E ela me deixou que tocasse. E como era? Era, parecia um filó grosso. Olha. Sabe, não o tule, filó, que era mais áspero. Grosso, mais áspero. E eu trouxe até o peito. Ela disse, só não posso deixar com você. E o levou. Olha, ai, que coisa linda, não, é, nena? Levou. Dentro desse filó tinha uma cruz. Pareciam baguetes de brilhantes. Olha. E ela disse que era um presente para mim, que olhasse. Eu olhei dentro daquele tule. Permaneci com ele um pouco assim no meu colo, depois ela o retirou. Mas, por exemplo, aí no caso, por que trouxe? Seria porque era um compromisso de doutrina que eu deveria caminhar? Veio até mim porque alguma mediunidade eu tivesse? E você tem. Tenho. Mas, exatamente, eu pergunto a Tomé, talvez nós temos o Evangelho de Tomé. É verdade. E que experiência linda, não? Linda. Eu, na hora, brinco é um que presente. Eu achei que era um presente maravilhoso, a cruz.
mas só brilhava depois se eu seguisse o caminho que eu tinha que seguir. Não era de luzes. Não, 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 tem mas luzes. Mas era, tinha que trilhar. É. Nossa, que experiência então, maravilhosa. Essas materializações ainda precisam ser muito estudadas, não é, Heloísa? Eu assisti algumas, mas, sinceramente, muitas eu não tenho explicação de muito fenômeno. É, porque nós ainda estamos engatinhando, né, Nena? É. O Crookes faz um trabalho belíssimo e ele acredita, ele fala, creio nos fatos espíritas, o livro está aí. Mas muita coisa também ele não conseguiu, porque ele se pergunta um dia, o espírito comunicante, embora o médium esteja deitado, às vezes lembra o médium. Claro. Olá. Porque nem todos o viam. Os apóstolos, todos amavam Jesus. Nossa. E porque alguns não puderam vê-lo. Talvez não acreditasse, não aceitasse. A parapsicologia fala, o indivíduo descrente cria barreiras. Cria barreiras. É, esse é o estudo que ainda eu acredito muito que todas as religiões tenham estudado, mas que a ciência vai nos provar. Ah, eu também. Eu digo, agora a palavra é da ciência. Da ciência. Ninguém vai poder negar. A parapsicologia já estuda fenômenos teta, materializações e vão provar. Jesus também tinha um corpo físico e um espiritual. Gênese de Kardec. Alguns até desejam Jesus com corpo fluídico. Ele seria um mentiroso. Isso que eu digo, meu Deus do céu. Que absurdo, ele não sentiria dor. Nada. Maria teria mentido no parto. O que, que é isso? A Gênesis é clara, o corpo de carne era em tudo semelhante ao nosso. Mas o corpo de energia, o perispírito, é o perispírito mais puro que veio à Terra. Porque ele atraiu as melhores energias. Ele era luz pura. Qual foi o maior milagre de Jesus? Eu acho que o exemplo de coragem, de sair das dimensões luminosas e comunicar-se entre nós, tão necessitados, você acha que foi qual? Eu acho que o fenômeno grande, maior de Jesus foi esse. Muitos morreram dando uma vida por aquilo que pregaram e pelo ideal. Mas foram esquecidos. Jesus não foi nunca. Cada vez ele permanece mais ativo em todas as crenças. Mais de 2000 anos. Então, esse é um fenômeno espantoso, não é? Isso mostra como ele foi verdadeiro e como o que ele falava é verdade, que só a verdade sobreviveu. Porque médiuns, houve muito médium. Nós vemos uma mediunidade com Moisés, com todos os profetas. Agora, Jesus vai além, né? É, porque ele ensina a viver, ele exemplifica. Ele é filósofo, é cientista, ele é tudo. Tudo. Ele é um sábio. O único sábio que eu conheço é Jesus. Você vê tudo que a ciência traz para explicar o que este espírito veio fazer à Terra. O que os filósofos falam do que ele falou aos apóstolos e a todos. Então, tudo é estudo para esta alma que reencarnou. Impressionante. Eu, às vezes, também eu leio e falo, mas é impressionante, ele abrangeu tudo. Tudo. A educação, o amor, o respeito, o fazer o outro e receber, tudo, tudo está lá. Agora, aparições, por exemplo. Antônio de Pádua também tinha bicorporiedade, né? É, apareceu e foi defender o pai, foi visto por todo mundo. O corpo dele ficou num local e o perispírito, que coisa linda. E tangível. Ele condensou o perispírito. Condensou. A gênere. Que coisa linda. Que fenômeno lindo. Não é milagre, mas parece, se milagre houver. É possível se ver sem os olhos do corpo? Essas percepções são mentais? Porque se você as toca, não são mentais. É.
Não. Se você pega todo um conjunto, aliás, Kardec fala no Livro dos Espíritos, percebemos a realidade à nossa volta por todo o nosso ser, pela irradiação do perispírito. Aí entra naquilo que você falou. Por que alguns não viram? Porque não conseguiram a irradiação necessária, estavam fechados no corpo físico e nos preconceitos. Criaram um véu que não deixava ver. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje falando com Heloísa Pires. Aqui vem aquela pergunta: as sessões de materialização tem o mesmo processo de materialização do corpo de Jesus para Tomé? Como isso aconteceu? Ele estava materializado também quando ele pede que Tomé tocasse? Ele estava, né, ou materializado ou condensado a gênero, porque tinha chagas. E ele sentou, ele conversou, ele ficou muito tempo, horas com eles. Ficou. É um negócio É impressionante. exatamente. Nas materializações, vamos dizer, mais usuais, o espírito não fica tanto Tanto tempo. tempo. Jesus ficou com Conversou, eles. sentou, E Jesus um ficou. vinha, conversava, outro vinha conversar. E Jesus ficou quantos dias aqui? 40 dias, né? Os médiuns Impressionante. espíritas tiveram experiências semelhantes. Para que serviam ou servem ainda esses fenômenos na divulgação do espiritismo? As materializações são necessárias ainda, Heloísa? Eu creio que sim, mas acho que é tão grande a turbulência do mundo. Se nós enxergássemos como está a atmosfera na maioria dos lugares, nós entenderíamos que dificultou mais as materializações, porque Kardec explica no Livro dos Médiuns que o ideal no caso de materialização é um médium, para ver uma ligação bem feita entre o médium e o espírito comunicante. Então é uma sintonia. E hoje, nessa perturbação que o mundo está, parece que os médiuns de efeitos físicos diminuíram, desapareceram. Talvez exatamente aquilo que a igreja diz milagre, foi necessário que Jesus fizesse. Na época, para o espiritismo ter explicações também. Agora, o espiritismo também, será que não precisa tanto de médium de materialização como médium de discernimento, como dizia Paulo? Porque Paulo dizia que o dom do discernimento também se tem. Eu Porque acho se que é tem o dom de isso. cura, se tem o dom da vidência, mas o dom de O dom do discernimento hoje discernimento. quase ninguém tem. Olha, você falou uma coisa verdadeira. Tem uns livros que se diz espíritas por aí que os escritores precisavam do médium do discernimento. O dom do Paulo diz que temos o dom de discernimento. Eles também estão escassos Então, hoje. muito, Nena. Às vezes é uma confusão que você para e não entende como pessoas esclarecer, que deveriam ser Quando eu li esclarecidas. isso de Paulo, eu pensei, acho que é por isso que tem menos médium de materialização, para a gente desenvolver o dom do discernimento. E temos que desenvolver, porque, olha, daqui a pouco a ciência traz a verdade e os espíritas, ainda alguns, estão perdidos em corredores pequenos. Engraçado. Paulo tem umas coisas, por isso que eu digo, ele é encantador. Nossa. Porque em todo, por exemplo, que eu estudei e vi, eu nunca enquadrei esse dom.
O do discernimento. O do discernimento. É. Mas esse homem é demais, esse espírito é grande demais. Está em Palavras de Vida Eterna, numa página psicografada por Chico Xavier. Olha, e Chico também. Dons mediúnicos. Eu dizia, dom do discernimento. Dons mediúnicos, quando eu li aquilo, eu disse, o dom do discernimento, esse daí encerra todos os outros dons da vidência. Jesus tinha o dom do discernimento. Nossa, ele era um mestre no discernimento. E você sabe que o dom do discernimento, será que é exatamente por isso que nós, os espíritos vão tirando os médios de materialização, menos vidência, para a gente desenvolver? Isso, acabar tanto sermos guiados por líderes e começarmos a nós mesmos despertarmos. Unidos, é claro, ninguém sozinho, em grupos, mas desenvolvendo o dom do discernimento, que está faltando no Espiritismo. Olha, a fé depende desses fatos milagrosos. Conseguimos desenvolver a fé sem prodígios? Nós conseguiríamos ter esta fé e discernir sem precisar dessas materializações, desses fenômenos, de tanto livro psicografado, dito de passagem, mal psicografado. A maioria está difícil. Mal psicografado, sem Heloísa. Sem discernimento. Sem discernimento. Tem alguns livros que até diminuem a fé, se possível fosse. Mas para a fé crescer, eu acho que o conselho maior é ler Jesus e praticar Jesus. Ler Kardec e praticar Kardec. Que também, se ficarmos só lendo e não nos expressarmos na atitude do bem, não adianta nada. É o trabalho voluntário que nos ajuda, né, Nina? Sem dúvida. Uma médium, por exemplo, disse lá em casa que havia visto, pela vidência, o doutor Eurípides de Barçanuf, sentado durante todo o trabalho, mais doutor Bezerra, mais só grandes vultos. Eu perguntei a ela o que eles estariam fazendo tanto tempo, porque para eles virem, alguma coisa eles querem. Você teve curiosidade de perguntar o que é que ele queria de vocês? Nossa, Nina! O discernimento, e não obteve resposta. Por quê? Grandes vultos, nossa, eles trazem um compromisso quando vêm e aparecem. É preciso. E um já chega, mas tantos. Tantos juntos. E a gente, às vezes, vê essas coisas fabulosas, esses fenômenos. Alguém perguntou, o que é que fazem estes espíritos aqui na Terra? Boa. Não é, Heloísa? É como tem um livro, não vou também citar o autor, que diz que toda tarde os espíritos em melhores condições no mundo espiritual se reúnem para tomar chá e comer bolinho. Isso é falta de discernimento. Olha, o chá no mundo espiritual tem uma com função bolinho. Com bolinho tem uma função diferente, né? Ai, eu fico boba. É que normalmente, Heloísa, o homem quer trazer o mundo espiritual à Terra. Não isso. A Terra o mundo espiritual. É a inversão. Quer materializar. Materializar o mundo espiritual aqui, num planeta tão difícil. Porque crescer é mais difícil ainda para muitos, não é? Para a gente. Do que agora, os fenômenos mediúnicos de Jesus, realmente ainda nós temos que trazê-los na memória e no coração durante muito tempo, né? Jesus nos encanta. Qualquer ângulo de Jesus nos encanta. Quando ele pede a Tomé que lhe toque as chagas. Eu me lembro da mensagem de Maria de Dolores, o poema que ela escreve através de Chico, que ela pede que tenha as mãos
com os, as chagas, com as mãos Cristo, marcadas. As mãos marcadas. Como traze as tuas. Eu choro com esse poema. Esse poema é tão lindo. Será que é por isso que ele pede a Tomé isso? É. Mexe na minha mão. Tomé, larga de descrença, ó. Faça chagas nas tuas mãos. Nas tuas mãos. No trabalho ao próximo. Então, as aparições são lindas, são não lindas. É, Jesus? A vamos história estudá-las. De... Vamos desenvolver nosso discernimento. Muito obrigada, Eu Luísa. Que agradeço, Nena. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.